veio nós saímos de lá da tardezinha, então acabou de escurecer. Uhum. Aí tava a mãe no cana, aí tinha os caçadores de pau. Que é? Os caçador. É. De pau, aquela mão de virar. Ah, é. De moicano, sabe? Ah, sei. É antigo também já, né? Não é cilino, não. É caçador de pau. Sei. Ele já fala caçador de pau. Mas é duas pessoas que faz, né? Que... Três pessoas até. Dois pra virar. Aí um pra enfiar a cana. Pra cá, é. Um vira pra cá, outro vira pra lá. E o outro coloca a cana. Outro coloca a cana. Isso. Daí a mãe foi fazer janta. Ela foi e falou pro papai assim: Bastião, não tem sarpa pra socar alho. E agora? Daí a mãe falou assim: qual for mais ligeiro, vai lá no chapéu buscar um quilo de sarro para nós. Daí eram umas 6 horas. Já eram 6 horas. Estava escuro já, não? Nessa época de dia comprido, que não era de verão, ainda era meio cedo, mas... É que essa época não tinha hora de verão, não. A hora de verão entrou agora, de tempo para cá, né? Daí eu fui. E assim, no caminho que nós passávamos, tinha uma bota açoitona de cavalo, uma árvore, sabe? Açoito de cavalo. É, açoito de cavalo. E tinha uma pedra no meio, assim. Daí nisso, quando eu acabei de passar debaixo da árvore, no vindo lá pra cá, eu escutei um barulho na pedra, de ferradura. Aí, tinha um conhecido nosso que sempre passava lá, e eu peguei e corri atrás. Pra minhas cansadas já estavam escurecendo. Era um cavalo sem cabeça. A senhora viu? Vi. No ele pisar na pedra começou a sair fogo. Desse jeito. Daí eu corri. Cheguei lá em casa, não achei ele mãe no cano ainda. Daí a mãe falou: mas já veio? Falei: a senhora falou que era pra mim vir logo? Vim logo. Daí eu cheguei lá e ainda falei assim: não passou ninguém aqui? O Casimiro não passou aqui? Eu não sei, eu não vi. Já vai, mãe. Eu passei num apuro. Eu vou passar naquela pedra que tem no meio do caminho, uma pedra atravessando no meio do caminho assim. E eu ouvi um barulho de ferradura na pedra. Prac, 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 e começou a sair fogo. Eu fui e falei pra ela assim: eu tava pensando que era o Casimira. Que tinha pra, que ia indo pra colar da casa dele. Aqui não passou ninguém. E eu vi. Eu vi esse cavalo, mas só que não tinha cabeça mesmo. Depois acabaram disso. Daí eu vi um pilão rodar pertinho de mim. Peraí, mas eu queria saber do cavalo sem cabeça. Ele veio na sua direção ou não? Não. Ele correndo na frente e eu correndo atrás. Daí ele sumiu. Mas a senhora apavorou, não apavorou? Hã? A senhora apavorou. Nossa, eu corri mais ainda. Correu mais? Daí eu passei, já estava escurecendo já, na época de meio de maio, o caminho cheio daquele capim gordura, aquela flor de capim gordura. Sim. Daí eu cheguei lá, cheguei pinganinho, de orvalho. Uhum. Daí eu cheguei, daí eu falei para eles, falei: não vi ninguém passar aqui não. Então eu falei: mas eu vi o cavalo correr, mas não vi cabeça do cavalo, mãe. E o pilão que a senhora estava falando então? Ah, o pilão rodou pertinho de mim, assim, eu vi quando o pilão foi cambotando. Então eu falei para você, né, mano? Começou a cambotear assim, passou pertinho de mim e caiu dentro de um poço. O pilão andou sozinho? Rodou sozinho. É uma visão, né? É o pensamento da gente. E saci, lobisomem, essas coisas? Nunca viu. Lobisomem, já vi uma vez. Como que é o lobisomem? Você já viu, né? Estava lá no Rio Claro. Tava eu, a mãe, sozinho lá em casa. Uhum. O prato não tava lá. E uma noite, tava um aluno que era um dia. E daí, né, fechei uma casa, né, escutemos aquele... apresentou aquele barulhinho pra nós. Abri uma frestinha da janela, assim, fiquei olhando na janela, assim. Ouvi um vulto branco, que saiu de dentro do galinheiro. Saiu de dentro do galinheiro, passou pro pé do arame, e subiu assim, um morrinho, e entrou atrás de uma capela. Daí eu falei pra mãe, então um homem de roupa branca ali. Minha mãe falou assim: fica quieto, não é nada nenhum aqui. É lobisomem. Foi numa sexta-feira mesmo. Foi numa sexta-feira mesmo. Foi que o prato chegou, eu contei pra ele. Daí, onde eu saí no terreiro, que onde eu morava era chão.
E daí eu comecei a olhar. Eu falei, mãe, eu vou esfumar o cachorro. Não esfuma não, fica quieto. Aí a mãe falou assim, lobisomem, ele é um homem. Ele vira do lobisomem. Não esfuma o cachorro, não. Ele vira o cachorro, né? É, no tipo de um cachorro. Mas ele parece, ele é o tipo de um homem. Só que ele anda de quatro pés mesmo. Ele passou por baixo do arame assim, subiu assim, escondeu atrás de uma capelinha que tinha onde nós morava. Uhum. Não vi mais, até hoje. E o lobisomem gosta mais de criança. Ah. É, criança novo, né? Criança novo. Pagão, né? Pagão. É, enquanto não batiza. Tá arriscado. Então, por causa disso, que fala de pôr tesouro no canto da cama, uhum, usar de terço, por causa dessas coisas. Né? Como que era a casa que a senhora nasceu, o lugar que a senhora nasceu, o que que seu pai e sua mãe fazia? Ah, minha mãe trabalhava assim na com meu, porque o meu pai mesmo eu não conhecia, que é o Bacionandi. Ela trabalhava no engenho. No engenho? De Moecano. É. O seu pai? A mãe dela. A minha mãe. A sua mãe, tá certo. Sua mãe. Aham. Uhum. E... ela é casada duas vezes. Uhum. A mãe dela. Minha mãe é casada duas vezes. Daí o Bacion Nandi morreu, que é o primeiro pai meu. Certo. Daí ela casou com o Bacion Tomé. O Bacion Tomé acabou de criar nós. A senhora falou que a sua mãe trabalhava no engenho. Engenho de Moecana. É. Mas quem que... era cavalo, era burro, era... No boi. Boi. Era no boi. É. O boi que girava o engenho. É. Tá certo. Daí depois o boi morreu, no do caso. Daí o boi morreu, daí virava no burro. Virava no burro. É. Fazia as voltas, sim. Tá, e a casa que a senhora lembra quando a senhora era criança, como que era a casa? Era a casa, assim. Pau a pique, né? De pau a pique. Chão batido? Isso. Tá, e o banheiro, como que era que vocês... Não tinha banheiro. Não? Mas ia no mato, assim, não? Era no mato. No mato. Limpava com o quê? Ah, limpava com o mato também. Qualquer folha que tivesse? É. Uhum. E a senhora brincava, não? Eu não brincava porque eu não tinha tempo de brincar. Não? Eu trabalhava. Com que idade que a senhora começou a trabalhar? Com idade de 7 anos. Ele saía trabalhar assim, a roda da casa, eu já saía junto com ele, comecei a trabalhar assim. Daí depois, quando eu estava com 12 anos, não, com 10 anos, eu já começava a tirar um quarto de serviço. Uhum. Depois foi indo, daí eu já comecei a tirar metade, de metade eu passei para empreitada, de empreitada eu fiquei, né? E daí eu era efetivo na roça, eu lavava a roupa, dele, quando era sorteira, eu lavava a roupa dele, eu lavava no domingo. Uhum. Na hora que sobrava. Segunda, de segunda a sábado, e eu trabalhando na roça. Tá bom, mas a senhora falou que começou com 7 anos, né? Com 7 anos. Mas então, antes disso, o que que a senhora fazia? Brincar, né? Ela não brincava, porque daí a mãe ensinava a gente fazer o servicinho da casa. Ah, e o que que ela ensinava a senhora? Ela vazia, barrer casa, uhum, e dobrar cama. Rebocar o fogão. É isso. É. Que nem usava barro branco no fogão, né? Barro branco. Barria, né? Terreiro, que onde eu morava não era assim. Uhum. Era chão, né? Barria terreiro. Tá certo. Lidava com porco. Lidava com porco. É. Lidava com galinha. Então até 7 anos a senhora acompanhou sua mãe? É. De 7 anos pra frente? De 8 anos pra frente já comecei a acompanhar o meu padrasto. Padrasto. Seu padrasto, tá certo. De trabalhar. E hoje, o que que a senhora aprendeu com a sua mãe que a senhora ainda usa hoje na sua vida? A senhora lembra alguma coisa que a... Ah, ela ensinou a torrar café. E a senhora torra café ainda? Agora não torro mais porque eu não posso torrar. Por quê? Por causa de pressão, diabetes. A senhora não pode torrar ou não pode tomar café? Não, café eu tomo, mas eu não posso torrar. Não pode torrar? É. Daí... se a gente ficava doente, a gente ia no médico, o médico falava, você não torra café, é torra. Mas então você não vai poder torrar mais. E da moda, aí eu tenho problema de coluna. Tá, mas isso é hoje, né, que a senhora tá falando, né? Mas e lá atrás, assim, a senhora falou de médico, né? É. Tinha médico naquele tempo? É, naquele tempo, não é dizer que tinha médico, tinha um farmacêutico. Aonde que era o farmacêutico? São Luís. É São Luís. A Creusnia, lembra dele? Eu não lembro, mas eu já ouvi falar. É. Creusnia, farmacêutico. Aham.
E aí, mas a sua mãe não tinha remédio de lá da roça, do mato mesmo, não? Era remédio caseiro. Erva doce, hortelã. Tá. É, dosa, que tinha de primeiro. Dosa, né? Mas agora não há mais dosa? Não tem mais? Não. Mas e benzimento? Sua mãe não levava vocês pra benzer, pra rezar, não? Às vezes levava. Levava? Levava. E a senhora viu algum irmão mais novo nascer, seu? A senhora acompanhou? Teve irmão mais novo que nasceu depois? Ah, lembro. Lembra? Como que era assim? A sua mãe ficava de resguardo, ficava, fazia dieta? Como que era? Fazia dieta. Fazia dieta? Fazia. Como que era? Conta para as pessoas, que as pessoas não sabem como que é isso. É, né? Da dieta, não? Então, aqui tem uns irmãos mais crianças, na mão do caso. Daí são de dois pais, mas com uma mãe só. Sim. Né? Então, eu queria saber como que era quando a sua mãe dava luz, se vinha parteira. Como... parteira. E ela ficava no quarto, assim? Ficava. Como que era? Conta assim, o que a senhora lembra de quando a sua mãe, de certo era seu padrasto que ia chamar a parteira, né? É. Como que era isso? Ah, ela ficava assim, de resguardo, assim, na mão do caldo. Os remedinhos que ela usava, remedinho caseiro. Remedinho do mato. Que era? A senhora lembra o remedinho que fazia, não? Era mentruz, né, fazer banho. Arnica. Arruda. E arruda, isso. Capiar. O que fazia com o capiar? Bebia. Fazia banho, né? Fazia banho. Fazia banho e bebia capiar para aumentar leite. Para aumentar leite. Ah. Porque ela, quando ela teve nós, nenhum de nós ela não pôs numa madeira. Ela criava só no peito. Só no peito. Até que quantos anos que vocês mamaram? Não é tudo. Mas ela tratou de mim no peito um ano. Um ano? Um ano. Agora esses outros já foi para ano e meio. Ano e meio. E assim foi indo. Tá. Cada um filho que ela tinha era um ano, ano e meio. Uhum. Porque ela tinha bastante leite, não precisava apanhar na mamadeira, né? Tá certo. E da moda que ela criou tudo, tudo os filhos dela, tudo em casa, não teve nenhum no médico. Nenhum no médico? Não. Quantos filhos que ela teve? Sete filhos. Tá. Contando os dois maridos, né? É. Então, dona Adélia, quando ela dava luz, ela ficava dentro do quarto, não ficava? Ficava. Quantos dias que ficava? Três dias só. Três dias? Três dias na cama, nos quatro ela levantava. Nos quatro levantava. E a criança? A criança ficava lá no quarto lá também, tirava pra cozinha. É. Já saía assim pro tempo. Mas não ficava sete dias, né, dentro do quarto? Não era assim? Não, sete dias. Eu guardava a criança sete dias só no quarto. Então? Ela não. Ela não? Não. Mas a criança tinha que ficar sete dias? É. E? Antes dos sete ela tirava pro cozinho, saía pro terreiro. E daí quando dava sete dias, a criança ficava no quarto, só a criança. Ela ia no quarto só pra dar mamar. Uhum, tá certo. Não tinha uma coisa de deixar uma tesoura aberta? Com a Bíblia e o Rosário? Isso. Como que era isso aí? Que jeito? Apanhava o tesouro de gancho assim, ficando na parede assim, e um rosário de terço junto com a tesoura. Pra que servia isso? É? Pra que fazia isso? É bom por causa das coisas ruins, né? Protegia das coisas ruins? Isso. Qual que eram as coisas ruins? É, as coisas ruins, tem bruxa, tem, né, essas coisas assim. É. Da mão do caos, eu não a lembro bem direito, né? Mas ele falava. Ele quem? Seu, o padrasto, não? É, o meu padrasto, ela mesma falava. Ela falava também, né? Que a tesoura é bom pra não dar mais de sete dias. Certo? Mais de sete dias, né? É. Tá certo. E aí, o umbigo da criança, cortava e fazia o que com ele? Enterrava. Derrava onde? A gente enterrava no quarto mesmo. No quarto? É, porque nossa casa era de chão. Era de chão, né? É um pedacinho só assim, né? E por que que enterrava, a senhora sabe, não? É, porque não podia pinchar fora. Mas por que que não podia? O que acontecia? Agora isso eu não sei. Ô, dona Adélia, e a comida dela? A dieta que ela fazia nesses tempos que ela estava... É, os três dias na cama ela comia moinho de frango. Daí depois que ela, nos quatro dias que ela levantava, já comia feijão, comia arroz. Era normal daí? Era normal, canjiquinha. Aham. Uhum. Vocês vão que ela comia, só não comia as coisas diferentes por causa de não fazer mal pro umbigo da criança. Sei. É. Uhum. Ovo ela não comia. Ovo não? Não. A abóbora ela não comia, que fazia escorrer água, né?
Mas depois que ela acabava o resguardo, ela comia de tudo. Então tinha algumas coisas que não podia comer no resguardo? É. Quantos dias que durava esse resguardo? Até os 41 dias. 41, né? Até 41 dias, mas daí depois dos 4 dias dela já comia feijão. Já comia feijão por dia? Feijão, arroz, macarrão. Eu só não comia abóbora nem verdura, porque verdura nem não tinha mesmo. Ah. Mas no maio era feijãozinho com arroz direto, até acabou o resguardo. Verdura vocês não tinham? Não tinha, nem mesmo pra que não tinha verdura. Mas nem couve não tinha assim, não? Não. E vocês não tinham hábito de comer serraia, caruru? Não, serraia não comia. Mas é verdura, né? Verdura, mas ela não comia. Ela não comia? Não. Ela não gostava? Ou não podia? Não é que ela não gostava, até que ela gosta, mas ela não podia comer. Por causa do resguardo, né? O resguardo não podia comer. Por causa do resguardo... Ah, entendi. Tá certo. Então, a gente pulou aquele pedaço que a senhora falou que ajudava sua mãe, né? Até 7 anos. Mas você só não brincava nada, nem uma boneca assim, não fazia? Muito difícil. Peteca, nada disso? Muito difícil. O que nós brincava um pouquinho era jogar bola no terreiro. Jogar bola? É, meninadinha assim, né? E a bola era do quê? Ah, daí fazia de pano. Fazia de pano? Fazia de meia. Uhum. E jogava, rodava assim, porque pra chutar mesmo ela é dura. Ah, é dura, né? Então tá certo. E aí a senhora foi trabalhar junto com o seu padrasto, né? É. E a senhora ficou até casar com o seu Prado. Isso. Essa dança é de santo, foi batizado por bastão. São Benedito foi pro céu, hoje já deixou santa benção. O nome certo, a Matur conhece por Prado, né? Mas o sobrenome é Benedito Prado. Benedito Prado. Onde nasceu? Nasci no bairro Chapéu. Bairro Chapéu? Aqui pra diante? É. Isso. Mas nasci no bairro Chapéu, só que eu não uso chapéu, né? Uso boné. Ô, seu Prado, a data que você nasceu? 44, dia 20 de maio. 20 de maio de 44. Como é que era o lugar que o senhor cresceu, criança? Eu posso sair um pouquinho? Pode, faz favor, fica à vontade. Eu vou arroz lá. Ó, pode parar qualquer hora que depois eu corto, viu? O lugar que eu cresci? Isso, o lugar que o senhor cresceu. Como que era a casa, que seu pai fazia, que sua mãe fazia? Eu falo a verdade, senhor. Eu quase que pouco vivi com a minha mãe em casa. Uhum. Porque quando o pai morreu, deixou com 2 anos, né? Não se conhecia, pai. Não conheceu. Não. Agora a mãe morreu em casa. Tá certo. Mas então, só que eu, só de idade de 7 anos, saí mexer mundo. É, não, mas e antes? Você ficava em casa antes, até os 7 anos, o que que o senhor fazia lá? É, eu ficava em casa, né? Bagunçando. Mas não foi na escola? Fui na escola, mas nem meu nome não consegui fazer. Mas graças a Deus... Mas nem... Nem meu nome não consegui fazer. Mas o senhor acha que fez falta o senhor não ter estudado, não? Ah, eu vou dizer a verdade pro senhor. Na época eu era mais novo, preferia, né, aprender um pouquinho. Mas como eu não aprendi, como eu tô nessa idade agora, se Deus quiser, agora... Tá certo. Eu não perguntei a dona Adélia, será que ela estudou na escola ou não? Não. Não, também ela não foi na escola, né? Eu não sei se ela... Mas eu acho que ela não teve na escola, não, viu? É, depois eu pergunto pra ela, então. Uhum. Então, o senhor falou que com 7 anos o senhor saiu pro mundo. O que que você foi fazer? Foi sozinho? Foi... É, sozinho. Sozinho. Só, vamos dizer, só eu e Deus. É, mas... Mexer casa do mundo. O cara tinha morar numa casa com uma pessoa. Mas o senhor foi trabalhar, então? É, trabalhar mesmo, eu comecei a trabalhar com 7 anos, né? Então, é essa aí que eu quero saber, que serviço que o senhor fazia com 7 anos para os outros? Olha, eu vou dizer, simplesmente, de serviço era tudo. Era tudo? É, não tinha, né? Com 7 anos, quase não fazia nada, ele saía para aprender. É, mas ele falou que ele saiu de casa com 7 anos? É, ele saiu com 7 anos. Uhum. Mas alguma coisa fazia, né? Porque... É, bagunçar, né?
Só não consegui perder a leitura, né? Eu tô querendo entender o que é essa bagunça aí. Ô, dona Adélia, a senhora foi na escola? Eu esqueci de perguntar. Também não foi, né? Nunca nem foi. Nunca foi. Nenhum irmão seu não foi? Aí eu não sei fazer nem meu nome. Nem o nome. Das irmandades dela foi. Das irmandades. Só teve uma que morreu que não foi na escola também, né? Da irmã dela. Não, mas ela falou que nenhuma foi na escola, né? É, não, eu nunca fui na escola. Então, não foi, né? Falou que nenhuma. Não, dos outros irmãos, seu foi na escola? Os irmãos foi, mas. Ah, os homens? É. Depois de 7 anos. Ah, tá bom. É, mas é a idade porque mesmo, né? A escola da roça sempre era depois do almoço que ia, almoçava, você põe na escola, né? Tá certo. Agora que tem escola cedo, tem à tarde, tem dentro da noite, né? Naquele tempo não tinha. Mas eu mesmo nunca fui na escola, mas da modo caso, o que eu sei de serviço, tô feliz. Então vou voltar lá pro seu Prado, que ele não me contou como que era a casa. Que ele cresceu até 7 anos. Que jeito que era a casa sua lá? Era pau a pique, né? Era pau a pique também. De barro, né? De barro. E você ajudou a construir alguma vez? Mexi? Não. Não? Não. Mas nem rebocar as paredes, nada? Não. Não. Nunca precisou? Só que ajudei a redação, me ajudei a pôr fogo na casa do tio meu. No telhado de Chapé? Com a Chapé. Mas eu ponhei fogo, mas não culpado, não foi culpa minha. Foi sem querer, então? Foi, ué, foi um dia de dia santo. Ah. Eu saí, eu trabalhava assim, no modo da casa. E um montinho de pai assim na porta da sala, casa de sapé. Eu vou lá no fogão, lá e... Eu tinha o quê? 8 anos pra ir. Peguei e vim. Vim pra pôr fogo no montinho de palha. Quando eu ia saindo, assim, senti que é soco. Casa baixinha, sapé, né? É. Já é. Tudo. Mas por que você foi botar fogo na paia? Ué, não sei que pensamento que vai dar, né? É. Mas todas as coisas, por causa do dia. É um dia de São Pedro. O cara tá quebrando milho e tal, né? Ah, então é fogueira, né? Então você quis brincar de fogo, tá? É, ele pai de manhã, assim. É. Pegou lá no fogo. Deu aquele pensamento, porque ele vai lá e pega lá e queima aquele monte de mas pai. Mas criança é muito reinante mesmo. É. Criança é muito reinante. Daí, deixar sozinha, né? É. Daí queima aquele monte de paia. Quando eu passei assim, senti. Cara, por causa da porta baixa, essa perna, vai lá. Já era, né? Tomei uma coisa de couro lá, mas... É isso que eu ia perguntar, o pai dos seis era bravo ou não? Pai, a mãe, o pai? A mãe? É. A mãe quando pegava pra planejar. É. Agora o pai, eu falo pro senhor, o pai, né? É. O pai quando morreu, eu fiquei com 2 anos. 2 anos, né? É, nem me tinha que conhecer. Mas a mãe batia com o quê? É, o que tivesse na mão. O que tivesse na mão. Se não tivesse, não arrumasse um pedaço de palmo. Uma pegava a minha mãe pegou pra garganta, a minha avó pegou pro meio do corpo, sentava na testa da parede. As duas batiam juntas? É, daí outro dia cedo eu levantei com um pulongo assim dos olhos, assim, né? Você reinava, hein? É. Ô Prado, pra senhora também, dona Adélia, vocês não iam em festa? Ele acabou de falar de festa de São Pedro, né? Como que era as festas? Tinha festa na casa de vocês, não? Não. Não. Vocês iam na festa dos outros, então? Só a festa de São Pedro. Festa de São Pedro tinha? É. E o que fazia na festa de São Pedro? Não fazia nada, ia só festar. É, mas que não dançava? Não. Não? Nós dançava forró na roça. Na roça, nós dançava forró. Mas quando nós saímos em festa assim, eu não... Agora ele dança congada. Ah, o Soprado dança congada. É. Como que é essa história da congada? Conta pra nós, seu Prado. A história da congada, eu vou contar a verdade pro senhor. Pra mim contar direitinho, eu não consigo contar, mas vou contar. Vai contando. A primeira vez que você ouviu a congada, onde foi? Da primeira vez eu entrei na congada com 7 anos. 7 anos. Tudo começou na sua vida com 7 anos, parece. Tudo. Foi da roda, era aqui na roça mesmo quando nós começamos, né? E com isso aí, eu tô... Tá continuando. Tô continuando até agora. Até hoje? É. Mas que você fazia com 7 anos na congada? É, tu na base do bastãozinho, né? Ah, é aquele do bastão, você tá falando? É. Ah, só tem aí? Opa, vai buscar, vai.
Ô, dona Adélia, mas então, já falou do forró, né? Esse forró era onde? Era lá no chapéu mesmo. Mas era numa vila que tinha? Não, era na casa dos vizinhos, não, que era na casa do Daner Coelho. Ah, tá. Ali tinha uma festa, fazia presépio assim, fazia festinha. Ah, tá. E certo. Ali emendava o forró. Emendava, né? Amanhecer. Tinha sanfona, tudo? Não, tinha sanfona. Ah, esse aí é os bastão. Esse bastão é de pau do mato, né? É. Que pau que é esse aí? Gotambu. É gotambu? É. É, porque gotambu dá um barulhinho bom, né? É. Bem ardido, né? É. Então conta essa história aí da congada pra nós, o Prado, porque a congada é uma coisa que o pessoal não conhece muito mesmo. Porque de primeiro mesmo, a congada, a turma... Agora, nós tratamos Moçambique, né? Trata Moçambique. Mas a congada era... A turma usava o palhá, do tipo do... Era uma latinha, né? Agora nós temos. É feito de lata antes, é, né? Agora nós temos o palhá antigo. Você tem o antigo? Então... Cadê ele? Eu quero ver esse aí. Ah, esse palhá antigo eu quero me achar, ver. Não? Tá difícil de achar? Debaixo do caixote lá. Eita, a dona Adélia então, sabe onde tá. Vê aí pra mim então, vê. Opa! Ah, esse é o antigo? É, esse aqui eu tô, esse aqui é o palhá que a turma para, né? Não, mas esse é o de antigamente, não? Não, antigamente era uma latinha. Era feito de lata, né? Era feito de lata. Esse, né? Aí é mais moderno, né? É, agora esse aqui. O seu bota em cima, eu já vi colocar embaixo lá perto do tornozelo, né? É, eu uso nessa altura aqui. Você, né? Usa nessa altura? É. Beleza. Ô, seu Prado, e então, conta aí, o senhor tava com 7 anos e o senhor entrou no. O senhor chamava de Moçambique ou era congada? Não, na época que eu entrei, já era congada, né? Chamava congada? É. Que instrumento que tinha nessa congada, o senhor lembra? Instrumento? É. Ué, vou dizer um cabo, senhor. Na primeira congada que eu consegui dançar, só tinha uma caixinha só. Só tinha caixinha. É. Depois dessa caixinha, daí fomentou o instrumento. Quem que era o mestre dessa congada? O mestre era o padrasto dela. Era o padrasto dela? É, o São Tomé. Ah, então foi assim que vocês se conheceram, será não? É. Ah, já entendi. Tá certo. E aí, o que, que você fazia nessa congada? Você já entrou já dançando ou vocês treinavam antes? Não, nós dava um treino primeiro, né? Dava um treino antes? Dava um treino, mas depois dançar nas festas. Nas festas, né? É. Tá certo. Você levou um hino. Desse aí, eu já repassei umas 3 ou 4... Companhia. É. E agora, depois disso aí, nós inventamos de fazer uma, né? O Osni. Tá. Ele é o mestre. Ele é o mestre. É. O senhor lembra algum verso, alguma toada do tempo que o senhor era criança, que hoje já não canta mais? Verso de Moçambique? De Moçambique, é. Eu tenho partes de... A moda dizer, eu não sou estudado, não sou nada. Mas não precisa, só... Mas eu tenho verso, né? Então, o senhor consegue cantar ele sozinho aí? Vai ser meio difícil, viu? É. Porque da primeira vez que nós... Sempre nós gostava de salvar presépio também, né? Ah, gostava de salvar presépio. É, nós é presépio. Nossa Senhora de Aparecida, todo mundo fala nela. Quem quiser ver o milagre, vá passear lá na capela. Nossa Senhora Aparecida, todo mundo fala nela. Quem quiser ver o milagre, vai passear lá na capela. Esse era do presépio, né? Esse era pra salvar o presépio? É, era o presépio. Então era na época de Natal que cantava, é, Natal. Né? É, Natal. Agora, desse outro, tem outro mestre, outra mestre que eu entrei na congada dele. Essa
essa dança é de santo. Foi batizado por bastão. São Benedito foi pro céu. Hoje já deixou santa benção. Legal. O senhor não toca outro instrumento, não, né? Nenhum instrumento. Instrumento não, não. De jeito nenhum. É só a sua voz. É, né? Só lá. É só a voz, tá certo. Então, se o senhor for lembrando, o senhor pode interromper, porque eu acho importante gravar isso aí, esses antigos, né? Tem outro também assim, né? Esse mestre, contramestre nós cantava. É na rua que eu vejo São Jorge, ai, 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 tá cavalo com a espada na mão. É na rua que eu vejo São Jorge, ai, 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 tá cavalo com a espada na mão. O sol clareia o dia, a lua clareia a noite. É na rua que eu vejo o São Jorge, ai, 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 da cavalo com a espada na mão. Foi que nós começamos dos costas do Moçambique. Vai, a turma vai, xinga, fala, chama o demitido, fala, não, não. A religião que eu tenho de ser, eu quero ver se vou até o fim. Que eu tenho problema de coluna, dor com as cadeiras, tudo. Mas quando eu entro no Moçambique, já olha bem de mim. Eu vou lá na frente primeiro, lá faço a minha. Fico de zóio, vai. Como é que. Nós somos congueiros, nós não fazemos com o pratinho, vai, como é que ele. Aí daí. Esquece. É o corpo que vira no. Volta no 18 anos. E que dia. Ele some a dor da perna dele. Some a dor. Ah, não é? Some tudo. E jongo? Você participava de jongo também? Não? Eu participava de jongo, mas jongo não. Não mexia muito? Não, não. Por quê? O jongo já é outra parte. Já. Eram os mais velhos lá, eu já. Né, só entrava daí. De gaiato. É, de gaiato, mas não. Mas... Uhum. Mas eles falavam para as crianças não entrar ou não? Como que é? Não falava nada. Né? Pô, a gente. Vai, outro negócio que eu falo. A gente não é estudado, mas vocês divertidos de congada. Vamos dizer. Se for no mutirão, ajuda a cantar os versinhos de mutirão. De mutirão, é. Mas tudo. Uhum. Não é dizer que eu sou. Sei. Chegado nisso aí, né? O mutirão tem uma assim, né? Faço o morro vir em Varge, terreiro virar em cidade. Faço velho, fica moço e criança da minha idade. Oi, amor de longe chora, penetra e saudade. Essa aí, ó. Esse aí repetia, né? É. E na hora, enquanto isso, tava pensando qual que ia ser o próximo verso, né? É. Tá certo. E a senhora, ô dona Adela? A senhora participava de mutirão ou a mulher não ia no mutirão? Como que era? Eu não ia. Mulher não ia? Não. Nem no Moçambique, na congada, nada? Não, às vezes não ia. Não, na congada ela ia. Mas pra assistir, mas não pra... Pra assistir, né? É. Não, porque hoje em dia as mulheres também estão... Dança também, né? Tá dançando, é. Né? É. Vai ter. Tem uma filha minha dança. A filha sua dança? A Cida. Ah, tá. Então, agora eu queria saber como que vocês se conheceram, que deu certo pra vocês se casarem. Quem que vai falar? E agora? Quem que interessou primeiro em quem? Quem que mandou recado pra quem? Agora você joga a sua. Ele que mandou o recado pra mim primeiro. Ah, é? Foi ele? É. Como é que é o recado que ele mandou? Como é que foi? Ah, mas tinha um lá, não sei se o senhor conheceu, o João Maia. Não, não lembro dele. Não. Ele que mandou, ele que falou pra mim, ah, o Prado mandou falar pra você, se você quiser namorar com ele, ele quer, que ele tá precisando. Falei, tudo bem. Porque ele morava na casa de um, morava na casa de outro, morava na casa de um, morava na casa de outro, né? Ele não tinha casa certa pra ele morar. Que idade que a senhora tinha quando ele mandou o recado? 15 anos por aí. 15 anos? Daí nem foram namorando.
Vou namorar. Mas namorar é como? Porque é diferente de antigamente. É, pra casar mesmo eu casei com 18 anos. Então namorar 3 anos. É. Mas como que era o namoro antes? Porque não é igual hoje. Não, papai, nem assim como nós estamos aqui, nem não ficava perto, papai não deixava. Nem pertinho assim não ficava. Os namoros primeiro era namorar pro buraco da chave. Um lá na porta, o outro sentado aqui. Capaz de dizer que vai sentar pertinho um do outro, assim, de jeito nenhum, nem sentava. Não era assim não, né? Daí um dia eu falei pro papai falou assim, mas você vai namorar ele? Eu falei, ele foi e falou assim pra mim, pobre, por ser pobre não é defeito. Pode, você é pobre, ele também é pobre. Mas o que manda é ver se é trabalhador. Mas seu pai conhecia ele, né? Porque era da Congada, né? É, né, da modo caso. Ele foi criado no bairro junto com nós. É. Aí depois passou um tempo, daí ele já ficou maior. Ele já tava o quê? Com 16 anos por aí, né, Fran? Daí não tinha quem lavasse roupa pra ele, levou pra mim lavar. Daí nessa nós ficamos se namorando. Uhum. Né? Daí eu trabalhava, não tinha tempo de cuidar da roupa direito. Eu trabalhava de segunda a sábado. Às vezes chegava sábado que ele ia buscar a roupa não estava pronta. Porque não tinha tempo? Porque não tinha tempo. É. Mas só lavava a roupa só dele ou lavava de outros? Só dele, meu e dele. Ah, mas então já... Porque a mãe lavava de tudo da casa, né? Mas depois que eu passei a lavar a roupa pra ele, daí eu lavava o meu e o dele. Mas ela não lavava o nosso, porque ela costurava. Uhum. Ela costurava, não tinha tempo de a roupa dela mesmo. Ah, lavava meio seu pecado, sabe? Sim. E chegava no domingo, daí que eu ia acabar de lavar a roupa. Todo dia que eu vinha do mato, ali para 5 horas, 5 e meia, eu dava uns fregadinhas lá no rio, chapalhava, vinha, deixava de molho no omo, debaixo de um pé de flor. Peraí, omo? Já tinha omo? Nessa época tinha. Ah, já tinha? Tinha. Nossa. Nessa época já tinha. Já tinha omo? Tinha. Mas eu não gostava muito, porque ele demorava muito para sair da roupa. Eu gostava de lavar com sabão de pedra, sabão de cinza, aquele tempo usava sabão de cinza, o senhor sabe, né? Sei. Então, daí eu chegava ali de saldo assim, às vezes eu ia no mato, eu falava, papai, hoje eu não vou no mato, vou acabar de lavar minha roupa, senão eu fico embolora tudo. Uhum. Daí eu vou ficar pra lavar a roupa. Mas era de segunda a saldo diretamente, só, nem domingo não tinha descanso, aí domingo que podia descansar, daí eu ia acabar de lavar a roupa, uhum. Porque naquele tempo eu usava vestir roupa remendada para trabalhar, eu tinha que remendar. Dizer que nem tempo nem de sair para fazer um passeinho nos vizinhos não tinha. Entendi. E da outra, eu saía quando a mãe saía, o papai saía, daí eu saía junto com eles, eu não saía sozinho não. Não podia sair sozinha? Não. Uhum. Mas dizer que namorar mesmo, dizer que nem desse jeito que nós estamos aqui, nunca eu sentei perto dele desse jeito. Mas é um lá na porta, o outro aqui na janela. E um com. Mas da moda caso não era dessa moda conversar com o chichado. Tinha que conversar uma coisa que a mãe escutasse. Né? Daí tem uma vez, daí eu falei pro papai, eu falei assim, eu tô namorando ele com tensão firme pra casar. Ah, mas você não tem idade ainda, porque não sei o que, não sei o que. Daí falei, mas eu espero. Esperei 18 anos que eu casei. Quando fez 18 anos eu casei. Como é que foi o casamento? Como é que foi? De que jeito? Como que a senhora teve que arrumar uma roupa, né? Sapato. Você também, né, Prado? Como é que foi? Vocês aluguemos. Vocês alugaram? Agora o vestido, meu irmão, que é o Vicente Landim, deu o vestido pra mim. Uhum. Só ele marcou de... Esse irmão dela era lá da Aparecida. Esse irmão morava lá na Aparecida, Landim também. Daí nós marquemos pra ele o dia que nós fomos na Aparecida, daí eu peguei o vestido branco dele lá. E agora o sapato eu já tinha, um sapato branco. Não precisou alugar agora, ele alugou. Agora, uma coisa que eu esqueci. Quando que vocês botaram o primeiro sapato, o primeiro calçado no pé? Eu tava com 16 anos. Até 16 anos você andava descalço? Então você tinha um couro debaixo do pé. Eu também trabalhava na roça descalço. Calçado foi no meu pé, pode dizer que foi na hora de casar. Nossa, então foi tarde também. Eu não gostava. Não gostava de sapato? Lá um tempo, papai comprou um chinelinho de barco pra nós. Pude arrumar uma botininha, eu tava com 16 anos.
Mas e o pé não rachava? Não. Não ficava ruim? Não. Pisava espinho de agulha, pisava espinho de sapé. Eu vim pisar, dobrar os espinhos de sapé. E da moda agora hoje, só eu no chinelinho, não sei sair daqui ali. Só pisando esse cimento aí. Agora seu pé ficou fino de novo. É. Ah, mas de primeira. Agora a maior parte anda com a chave de bota, né? É. Sempre vou no servicinho, fazer um servicinho que tem parede. Ah, mas pra gente trabalhar, carpia assim, de chinelo não prestava. De chinelo com não. Esse chinelinho chinelo. De barbante que havia de primeiro. Você dá uma enxadada na terra, vinha aqui, já sujava tudo de barro. Ué, o negócio, eu pegar o chinelo e já fazia assim. Já jogava ele. Falei, o negócio é ficar com o pé no chão mesmo. Pé no chão. É que o eu chinelo, trabalhava com o meu vestido, ficava assim, ele ficava aqui por barro. Tem um servicinho, uma hortinha que eu tomo conta dela ali em cima. Mas ali, agora? Né? Corta a bota aí, vou lavar. Ô dona Adélia, e a senhora não tinha vaidade assim de arrumar o cabelo, pintar a unha, usar... Não. Não faz... Eu só gosto de brinquinho. Mas já gostava antes também, não? Não. Não? Não. Eu tô pintando a unha agora porque eu tenho uma unha ruim ali. Uh-huh. Então tem uma mulher aqui que ela... Que ela arruma. Que ela faz a unha pra mim. Tá certo. E depois que ela começou a cortar a unha, melhorou um pouquinho. Daí que ela passa o esmalte. Entendi. Mas eu não gosto no pé, não gosto na mão. Eu não gosto de batom, não gosto de arroio, não gosto de rouge, não gosto de nada. Não. Pra mim é só o brinquinho mesmo. Só o brinquinho? Só o brinco, mas no mais eu não gosto. E de primeiro também a senhora não usava essas coisas, não. Nada? Nada. Não gostava. Não. O meu serviço era só mato mesmo, enxada, uhum. Foice, machado. Mas e pro casamento a senhora não se arrumou, não fez maquiagem, não fez nada também, não? Não. Não. Só arrumou só o cabelo, só suspendeu o cabelo pra cima assim. Sei. E põe aquela que coisinha aqui. Foi só. Não passou batom, não põe o rouge, não pintou unha, não nada. Eu falei assim, a minha unha tá preta de tanto trabalhar na roça. Daí quando foi pra casar, deu um limpado na unha, mas não de esmalte. Tá, só. Não gosto até hoje. Só tirou o preto da unha. É. Tá bom. Só limpei a unha só, porque a gente trabalhar suja mesmo. Suja, né? É. Às vezes vai fazer um buraco aí e tem que tirar aquela terra com a mão. Às vezes vai roçar, às vezes tem umas pauleiras, tem que estar tirando aqueles pau com a mão, aonde que entra a sujeira e vai dar unha. É verdade. Qual igreja que vocês casaram? Hein? Que igreja que vocês casaram? A igreja de São Luís. Na matriz ali? É. Na matriz de São Luís. Tá certo. E aí, teve festa, não teve festa? Fez festa, mas fez lá na roça. Como é que foi a festa? Ah, foi forró a noite inteira. Ah, foi forró? Forró, teve doce, porque nessa época usava doce, né? Não era bolo. Não era bolo? Não. Não tinha bolo nessa época? Não, era só doce. Mas e de salgado? Teve comida salgada? Não teve também. O salgadinho que teve foi janta que a mãe deu. Ah, amanhã mãe deu a janta então, deu né? Deu a janta. Ah. Mas salgadinho assim, como usa fazer... Entendi, é. Não. Aham. Uhum. Aí, o que é? Matou uma galinha, um pato? O que é? É a galinha. Galinha? É a galinha. Com macarrão, com arroz? Macarrão, canjiquinha. Canjiquinha. É? Tá certo. Vai ter o forró a noite inteira, até amanhecer. É. Então, vocês não tem foto desses tempos aí não, né? Tem não. Alguma foto? Do não casamento, tem. Nada? Não tem não. Nada. Foto tem aquela que ela tirou agora, os tempos desses, né? Não, mas é das antigas lá, do casamento para trás não tem. No casamento não tiraram. Não tiraram? Não. Não. Ninguém tirou foto no casamento. Não foi tirada foto. Tá certo. Olha lá, casaram. Ah, essa aí é o quê? Que foto que é? Deixa eu descer daqui. Não, mas tá bom. Se a senhora ficar assim tá bom pra mim, porque aí a luz pega certinho. É. Isso. Essa foto vocês tiraram mais recente, então, né? Tá boa essa aqui, beleza. Mas esse aí é o vestido que a senhora casou, não é? Aí, Adélia, perguntando. Oi? Se é o vestido que você casou. Não, esse aí foi tirado depois que nós casamos. Depois, né? Vai fazer 3 anos agora, fevereiro, né, Prado? Apareceu um homem aqui pedindo foto pra fazer, né? É. Daí eu falei, eu não tenho foto assim de casamento, eu não tenho. Daí ele montou, ele fez essa montagem. Daí ele montou esse um aí. Ah, ele fez uma montagem, tá certo. Daí esse um foi tirado
Vai fazer 3 anos agora. 3 anos? Agora em fevereiro. Uhum. Que foi tirado aquele lá, mas aquele lá é de casamento, mas não é do dia que nem casemos. Não. Porque no dia que nem casemos. Ah, sim, claro. Tirou de casa. Entendi. Daí já tava morando aqui já. Uhum. Depois que tirou essa foto aí, nós já tava. Então, vocês aposentaram agora? Tá aposentado ou não? Uhum. Tá. Quando que vocês saíram da roça que vieram pra morar na cidade agora? Porque pra mim aqui é cidade aí. Sabe a cidade, né? Nós nunca moramos na cidade. Tá, mas aqui, então, mas quando vocês vieram morar pra cá, faz quanto tempo? 7 anos? Aqui? É. Aqui nessa casa já faz 8 anos. 8 anos? É. Tá certo. É. Então, mas por que vocês saíram da roça? Ah, porque daí ganhava muito pouco. Pouco? Uhum. Arrumou pra aposentadoria também, né? Aí já ficou tranquilo, né? Agora aqui, né, paga a prestaçãozinha dele. Paga a prestação da casa. Tá certo. Paga água, luz. Uhum. Mas já dá pra quebrar o gás, se Deus quiser. Entendi. E televisão, vocês assistem televisão ou não? Ah, vê, eu assisto. O que o senhor gosta de ver na televisão? Ah, pra mim é mais novela, né? Novela? Novela, assim, uma missa. Mas qualquer novela serve ou não? É, qualquer novela. Né? Chega no dia. De manhã é novela da Globo. É, da Globo. O senhor gosta da Globo? É. Uhum. É da Globo, mas não é isso, né? Chega de domingo, assistir uma missinha. Uhum. Que isso aí se Deus quiser, eu quero ouvir assim. Eu não confronto o mundo da igreja. Eu não aguento joelhar. Uhum. Dor na perna, né? Então eu ia na igreja para não chegar lá, ficar. Ah, mas lá você já fala qual pode e joelho, qual não pode, não tem problema. É mas tem muito deles, fica só deles, né? Fica olhando, o que os outros fazem, né? Então, dizia que eu saí daqui para ir lá assistir uma missa lá, para mim não poder joelhar o fio. Eu sei isso aqui na televisão. Na televisão, né? E a senhora gosta de assistir as novelas da Globo? Qualquer uma? Qualquer novela também não? Tanto não, faz. É só novelinha da Globo. E a missa, a missa. Mais que eu assisto. Porque a gente não pode ir na igreja, mas ao menos na televisão a gente assiste, né? Entendi. Porque outras coisas não chegaram, não. E quando eu cheguei aqui, a senhora estava escutando a Rádio Aparecida, né? Tava. E o que que passa na Rádio Aparecida? Ah, passa palestra, passa... quando chega da meio-dia, faz a oraçãozinha de nada parecida, uhum. Do Pai Nosso, né? Assisto tudo. E a senhora vai acompanhando? Às vezes eu acompanho, às vezes quando está na hora de fazer comida, daí não dá para me acompanhar. Então, eu queria só que vocês mostrassem para mim lá naquele altarzinho lá, quem que tem de imagem lá. Sim. Pode ser? Pode ir lá, né? Aqui, né? É, aqui, é. Aí. Tem Nossa Senhora, né? Aham. Uhum. Depois tem... Ali é Cosme Damião ou não, que tá no meio? É? É. Cosme Damião. Vocês não fazem festa pra Cosme Damião, não? Não, né? Não. Não faz. Não faz. Tem, parece que tem Santo Expedito também, né? Aham. Uhum. São Benedito. Nossa, não sei se é São Gonçalo ali. Tem um São Gonçalo com a viola ali também, né? É. Tem o Santo Onofre. Santo Onofre? Esse eu não conheço. Mostra lá, Pedro. Ui. Qual que é o Santo Inor? Santo Inor foi esse aqui. Ah, esse. Não. Esse aqui. E a senhora pede pra todos junto ou pede pra cada um separado? Como que é? Ah, do santo? Do santo, como é, a senhora... tudo, né? É, eu tenho devoção com tudo. Tem devoção com todos eles, né? É Nossa Senhora, é São Benedito, é São José, uh-huh. É Anjo da Guarda. Tá certo. Santa Figene. Aham. Uhum. Tudo, eu tenho devoção com tudo. Com todos eles, né? É. Alina, aqui, ela, a Nossa Senhora. Tem, ah, aqui tem outra. Tem, né? Olha lá, é. Tem a Pomba do Divino também, né? Peraí. Deixa eu abrir pro senhor. Ah, abre lá. É verdade que com esse vidro aí eu não ia conseguir filmar, né? Olha lá. Opa. Bonito aí. Então tá bom, gente. Eu acho que era isso aí que eu queria conversar com vocês. Já contaram bem a sua vida. Quer falar alguma coisa que eu esqueci de perguntar, não? Quer contar alguma coisa?
São Benedito é um santo padroeiro, que foi pro céu deixando o mundo inteiro, deixou a bongada para os congueiros, a cavaiada para os cavaeiros. É isso aí. Legal. Adélia, eu vi que a senhora tem umas plantas aí, né? A senhora tem guiné. Pra que a senhora usa guiné? Ah, é bom a gente ter em casa por causa de... Diz que fala que por causa de zóio gordo, né? Ah. Às vezes olha, passa uns tempos, morre. Não é pra tomar então, né? Não. Não toma. Não é pra tomar, não. A espada de São Jorge é pra mesma coisa, não? A espada do Jorge a gente faz banho. Ah, faz banho? Faz. Pra que serve o banho daí, com a espada de São Jorge? É negócio de dor de corpo. Dor de corpo. Às vezes dá muita dor no corpo da gente. A gente faz um cozido dele, a espada. O guiné também a gente faz banho, né? É bom pra te retirar a dor do corpo. E comigo ninguém pode? Tem um ali, não tem? O que tá um toco, tá brotando comigo ali. Ninguém pode. Aqueles um lá, né? Ah, aquele de trás ali? É. Ah, ele falou que era mesmo, eu achei que não era. É. E pra que é o comigo ninguém pode? É a mesma coisa do guiné. Mesma coisa do guiné. Por causa do zóio gordo. Zóio gordo. É bom ter em casa por causa de zóio ruim. E a ruda, a senhora usa pra alguma coisa ou não? Uso. Pra que é a ruda? Tira o ar, a gente bebe. Tira o ar? Como que é o tirar o ar? A gente põe o alho, a ruda e a água, e põe o pano e assenta ali. Daí saem as bolinhas. Mas dentro da água? Né? É. Dentro de um vidro de água. Do vidro de água. Tem reza também, né? Tem reza também? Tem. E a senhora sabe fazer a reza? Tem. É, mas a senhora não contou nada pra mim. Quem que ensinou a senhora a fazer essa reza? O meu padrasto. Seu padrasto? Mas o que mais que a senhora sabe rezar? Pra tirar o ar? É, o Padre Nosso, Ave Maria e Santa Maria. Não, mas assim, mas tem outras coisas depois que... Depois daí chama o ar. Chama o ar. Vem ar da lua, vem ar das estrelas, vem ar do sol, vem ar do fuzilo. Venha ar do vidro, venha ar do espelho, venha ar do chão. Tudo que o senhor olha, que dá relâmpago, a gente chama. Chama. Daí sai aquelas bolinhas. Aham. E a senhora sabe benzer outras coisas também, não? Tem reza? É. Benzer, não. Benzer, não. Não, só sabe tirar o ar, só. É. Só tirar o ar e sem mãos rezinhas. É, o Pai Nosso, Ave Maria, Santa Maria, é... Filho de Deus Pai, o... Senhor Jesus Cristo. Mas assim, por exemplo, cobreiro, a senhora tira? Não sei. Não se sabe. Não sei. Se eu não sei benzer. A senhora sabe só o ar. É. Tirar o ar. É. Ah, tá certo. E a senhora tem o bálsamo ali também, né? O bálsamo a senhora usa pra quê? O quê? O bálsamo? Aquele ali, o bálsamo. Por causa de dor de estômago. Dor de estômago. É a mesma coisa que eu conheço. É, né? Eu vi. Então tá certo. Eu tô vendo que o seu prato tá olhando o relógio ali, o estômago seu deve estar falando, né? Então eu vou deixar vocês em paz, agradeço. Muito, muito obrigado. Não, mas já foi boa a conversa. É. E depois eu trago pra vocês aqui o DVD, então, pra vocês. Isso, assistir, tá vai, bom? Vai passar no canal 2. Vai na cultura. Nós usamos mais na Globo. Tá certo, é. A senhora tem fogão de lenha, dona Adélia? Tem. Ah, olha aqui, eu tô vendo que a senhora tem uma lenha aqui na frente, né? Eu posso filmar seu fogão? Porque pode não, vai. Toda vez o povo fala assim, né? Eu quero ver os fogão de lenha. Porque os povos que assistem, eu quero ver o fogão de lenha. Essa carteirinha aqui, você põe ela no bolso, você entrar no bondão, em qualquer congada, aí eu... Tá liberado. Mas a senhora tá cozinhando nele hoje ou não tá? Oi? Hoje você não tá cozinhando nele não, né? Não. Não, né? Hoje não. Ah, olha só que bonito o seu fogão. Quem que fez ele? Foi os pedreiros daqui mesmo, né? E quando que a senhora usa o fogão de lenha, dona Adélia? Oi? Quando que a senhora usa o fogão de lenha? Quando? Ontem mesmo eu usei ele. Ontem mesmo eu usei ele. Mas é assim, é pra fazer alguma comida especial ou não? Como que não, é? Eu tava cozinhando milho verde. Ah, pra cozinhar milho verde, tá certo. Aí eu faço fazendo 5 meses que eu não cozinho nele, porque eu operei o zóio, eu não posso tomar calor do fogo. Ah, por causa do calor, né? É.
Tá certo. Mas eu, ontem eu cozinhei, milho nele. Uhum. Mas daí eu não senti mais fogo. Tá certo. E essa peneira aqui, a senhora usa pra quê? Escolher feijão. Ah, isso é pra escolher o feijão, né? É. Mas não é pra abanar o feijão, mas... É pra abanar também. Abana também? Abana. Mas porque o senhor planta feijão? Planto. Ah, o senhor planta feijão. Legal. Tá bom. Então tá joia. É isso aí, aqui, gente. Aqui também tem uma área aqui. Aí, aí. Uma área boa. E essa cebola que tá ali, o alho, é seu também? É. Ô, louco. Mas então o senhor planta bem. Ah, é só ainda... um hortinho, pouquinho, um hortinho. É um hortinho pra quebrar o galho, né, velho? Pra quebrar o galho, né? É. Não, eu trabalho mais na parte de cedo. Na parte de cedo. É. Uhum. E agora quando chega algum dia à tarde também, eu... A vez eu vai também. É, vou lá, aí. É longe essa horta? Não, é aqui pertinho. Aqui no Pedro Augusto, aqui. Uhum. É pertinho. Então. É perto do grupo ali. Ah, tá. Ah, mas então... vocês vão almoçar agora, né? Uhum. Então... Depois do almoço, você não quer levar eu lá? Eu queria filmar o senhor lá na horta. Lá no Pedro Augusto? Tá. É. Pode ser? Pode, é. Eu volto aqui depois. Aham. Uhum. Ô, seu Prado. Tirar o senhor do descanso. Tava fazendo uma cesta? Esse pedacinho pra cima ali, né? Então é aqui que o senhor lida. É, aí. É. O que o senhor planta aqui, o seu Parado? Aí tem abóbora, tem couve, uhum. Tem alface. Aí tem tudo. Aí pra cima tem o capão de feijão, o capão de milho, né? O milho pra, na várzea seu também? Não, ali é de outro, do homem que morreu, do gaúcho. Do gaúcho. É. É. E aqui o senhor lida aqui na parte da manhã demais? É, na parte da manhã. Mas aí, isso aí só trabalha pra essa pessoa, né? É, só serviço meu aqui, só pra, né? Tá, não é sua a horta, então? Não, é. Tá de meia com ele aqui, né? Ah, é de meia? É. Ah, então fica metade pro senhor e metade pra ele. Tudo que eu faço aqui tem uma porcentagem, né? Ah, entendi. Então o senhor não ganha dele? Não. O senhor só pode pegar meia? É, né? Ah, entendi. É bom assim, né? Aham. Uhum. Diga uma coisa pra mim. O senhor respeita as luas pra plantar, não? Ô, que isso? É, tudo no... Eu a moda dizer, desde que eu venho fazer a plantação, eu nunca plantei nada fora da época. Lua certa, né? Então, não. Por exemplo, a mandioca, que lua que tem que plantar? A mandioca sempre eu planto em setembro, na nova. Na nova de setembro? Na nova de setembro. Mas fora disso, o senhor já plantou ou não? Não. Não planta? Não. Mas por quê? Não dá certo? Já... É, ué. O senhor já experimentou alguma vez? E... O milho. Feijão, só se eu não plantar, se não for em agosto, planta em setembro. Mas se eu não planto o feijão agora, o segundo feijão, se eu não planta? É, da seca eu vou plantar, da né? Da seca? É, da seca. Da né? seca. O milho você pode plantar qualquer ano, né? Agora, o milho, a plantação de meio de outubro, a moda dizer, das coisas mudou um tempo pra cá, né? Mas tu não fala que só da rama. Ah, a forma tanto e né? Sei, e é. não dá o. E agora pra, sempre plantou em agosto, setembro, né? A mandioca sempre é. A mandioca só falou que planta sempre na nova de setembro. É, setembro. Então, mas a chuva tá tudo desregulada, mesmo assim o senhor segue. Assim, né? Mesmo assim o senhor segue. Ali, alface. Agora as hortaliças o senhor planta isso aí qualquer época, é. Né? É mais o feijão. Plantaçãozinha miúda, você não, né? Não respeita isso. Não, é. Mas e a abóbora, por exemplo? Olha, a abóbora também tem a lua também. Tem a lua também? É. Se você plantar meio fora da época, só dá bicho. Dá bicho. É bichado, né? Tá. É que agora tá meio fraco de plantação, né? Aham. Uhum. Mas, ali, o alface saindo uns pezinhos. Uhum. Eu tô com aquelas mudinhas lá em casa, eu esperava ela crescer mais um pouco, eu vou passar a enxada aí. Tá certo.
cansada, né? É louco e quase não tem, viu? Quase não tem, né? Fechar que depois eu passo debaixo da cerca, viu? Ah, por baixo? Eu passo por baixo, pode deixar. Eu quero ver se eu fechando. Filmar se eu fechando, né?